essa pergunta extremamente relevante, que é a crise da falta de energia relacionada às fortes chuvas da região. É interessante quando a gente fala, né, dos riscos da atividade rural. É inigualável isso, né? Nós estamos sujeitos, o produtor rural está sujeito, como a sua empresa é a céu aberto, a várias intempéries, como se já não bastasse, nós temos enfrentado aí a maior perda de safra da história do Paraná, que foi o milho safrinha, nunca antes registrado, né, oficialmente, uma perda grande como essa que nós tivemos. Ainda nós temos esse problema da energia elétrica. O produtor, sim, faz jus à indenização de todo o seu prejuízo, ele precisa comprovar esses prejuízos através de laudos que ele pode fazer, comprometendo a sua atividade, né? Muitos aí estão com os geradores ligados, porque não tem energia, então há sim esse aumento de custo de produção, e isso tudo precisa ser documentado e precisa ser mandado, primeiro de uma maneira administrativa, requerendo os danos junto à fornecedora de luz, no caso do Paraná, Copel. Se ela se negar a dar esse abatimento nas contas ou pagar essa indenização, ele precisa procurar sim o judiciário, que vai fazer valer os seus direitos aplicando o que nós temos estabelecido no Código de Defesa do Consumidor, que a responsabilidade da Copel é objetiva, né? Quem está fornecendo exclusivamente esse serviço é a Copel, é a concessionária responsável, e ela tem que sim a responsabilidade total e objetiva de garantir o fornecimento de luz, haja o que houver, restabelecendo isso no menor prazo possível. Então, não é só lucrar, ela tem sim que entrar na fazenda, né, do produtor, e saber a dor que ele sente quando falta essa energia. E essas pessoas só entendem quando você ingressa com uma ação, com um profissional especializado nisso, e faz valer os seus direitos. Nós temos alguns casos já consolidados na jurisprudência que faz valer a responsabilidade objetiva do concessionário, que responde por toda essa indenização, fazendo com que o produtor perca menos. Lógico que nunca a gente consegue provar tudo, mas o mínimo que se prove já dá direito sim a uma indenização justa, que o produtor faz direito.